Tubarão um pouquinho, é nada. Vamos indo aí, né? Só na guarda. Olha os guri. É nada. Bora que bora. Só carro doido. Olha aquela caminhonetona ali, avisada lá. Chama. Ah, bota grau. Pneuzão, tudo, ó. Erguidona. Bora que bora, né, grisada? Então aí, ó, carro do Leca. Vai na frente aí, carro do Leca. Aí, ó, tem uma autoelétrica aqui em Tubarão, né? Ele que arrumou as portas, os fios das portas do meu caminhão uma vez que eu vim aqui. E aí, até teve um caminhão dele que tombou e o motor veio a morrer, né, grisada? Falecer. Aí, tamo indo aí devagar, ó, tamo no tal do Tubarão. É nada. Bora que bora, né? Tamo indo aí. Só de boinha. Tá, grisado? Tamo acompanhando aí. Aí, grisado, tamo passando a ponte Laguna. No caos, né? Aí, ó. É nada, né? Bora que bora. Tamo aí, ó. É os guri, né? Se passar e não gravar, não passou, né? É o que disse. Aí, grisado, tamo indo, ó. Olha lá, ó. É
passei umas luzonas aí. Bora que bora, né? Tamo indo. Enfim, ele parou de gravar, me atrapalhei. Deixa eu virar aqui. Tamo indo aí, Narizada. Vamos. Tamo subindo. Já a laguna já tá ficando quase uma saudade, né? Tá ficando quase uma saudade. Tamo subindo devagarote aí. Fazendo a mediazinha. Só carro top, né, já? Só carro top tem na CTU. Não sei se chegou hoje, né, essa madrugada lá ou amanhã de manhã. Vamos ver como vai ser o procedimento, né? Vamos ver até onde nós vamos aguentar o rojão. Ai, ai, é nada. Bora que bora. Bora, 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 né, visado? Tamo aí no tal do Imbituba. Passei uma ferju ali. Negócio de roupa que tem. Roupa barata, coisa barata. Tudo, tudo que esse negócio de casa aí tem tudo barato ali no caos, né? Aí tamo indo devagarote aí. Tamo indo. Bora que bora. Metemos na canhota aí, tiruru. É nada. Bora. Bora que bora. Tamo indo aí, galera. Olha, bora que bora. É os guri, né? É os guri. Tem que fácil. Ah, aqui é 80 por hora, ó. Chama. No caso. Ah, vamos indo aí. Olha. Bora que bora, né, risada? Tamo aí, ó. Palhoça é o palco do momento, né? É nada, né? Chama. Tamo indo aí, bem de boa. É os guri, né? Os guri, bora que bora. Temos que andar na canhota, né? Que aqui multa até se não tiver na canhota. Cara acostumado só lá com os fundão de campo lá que... Ah, não tá na canhota. Toma, já toma uma multa. Só pra se ligar. Aí, olha, sabe como é bonito, ó. É outra coisa, né? Andar aqui. Deus livre. Ó. Aí, ó, se ajeitar a multa, ó. Deu? É, chama. Bora que bora. Aí, Zato, tamo aí, ó. Já São José, no caso. É nada, é outra coisa andar pra cá, né, Zato? Ih, tá louco. Ai, ai. O caminhão tá até estranhando, né? Onde é que nós estamos indo? Ah. Bora, doido, bora. Você joga no mundão, meu filho, se joga. Aí, ó. Tamo indo, só a pressão, né? Não conheço muito ainda devagarinho, né, Gustavo? Então, vamos mais devagar. Nós não temos pressa. Chegando lá, nós temos até domingo pra estar lá. Nós não temos pressa. Tamo indo aí. Encontrando a gurizada do GBN aí, nos contra. Tamo indo aí. Meu Deus, anjo. Vou passar esse rapaz pela direita, porque caminhão é na direita. Ah, tá, agora se trancaram tudo. Tá bom. Tamo indo aí. Aí, risada, aí, ó. Chama. É nada que tem a roda gigante na beira da estrada, né? Ah. Tamo indo aí. Perto do tal de Camboriú. Bora que bora, né? Não tem o que fazer. Olha os guri. Tamo indo. Aê, guizada, tem um tal do Balneário Camboriú. Aí a música agora. Chama. É os guri, né? Vamos. Aê, guizada, aí os prédios, ó. É massa, né, guizada, aí. Tem um ali que é pra ser o mais alto de todos, que chega até uma ponte que atravessa de um lado ao outro, né? Aí, ó. Bora que bora, né, Isa? Tamo indo aí, ó. É os guri. Bora que bora. Aí, ó. É massa, né, Isa?
Bem, Camboriú é Dubai do Brasil, né? No caos. É top. Top, top, top. Tamo indo aí. Bora, né, guisado? Tamo aí, ó. Como é que é teu nome? Júnior. Júnior, guisado aí, ó. Arrocharam os motocas, né? Como é que é teu nome? Meu nome é José Lucas. Tá, mas não tava no quartel, né? Tá. Vamos lá, cadê o outro? Vamos! Vem cá, vem cá, vem cá! Aí, ó. Aqui foi tu, né? Quase! Tamo aí, ó. É só esperando aí, Igor, mano. Tamo aí. Como é que é teu nome? Igor. O Igor, aí, ó. Que bolearam o Camboriú. Salve pra galera do Igor. Vai namorando em Dubai, aí no Brasil, né? Tamo só na espera já. É, não tem o que fazer, né? Tamo aí, daí eu fui dar uma paradinha, né, Guilherme? Agora nós vamos arrochar de volta, né? Bora que bora. Valeu mesmo, obrigado. Gurizada largou ali atrás. Já de tempo, já de tempo. Já de tempo. Faltou um mate pra os que estão os dois. Tá avisada, bora que bora. Valeu. Bora que bora, né, Guilherme? Tamo aí. Dá uns guris, me queimou um LED ainda lá. Tá louco. Depois de quase 2 anos, né, Guizada? Durou, até que durou. Durou bem até. Quase 2 anos. Aí, tamo indo aí agora. Vamos subir Joinville. Vamos ver o que vamos fazer, né? Vamos ver. Tamo indo. Ah, eu acho que parei pra Guizada aí no Barra Camboriú, né? E aí, sempre que dá, eu paro, né, Guizada? Que dá, eu paro assim, mas tipo, que nem lugar muito fechadão, assim, muito escuro, o cara não sabe como é que é, né, Guzada? Vai saber. Aí quando dá, eu vejo que é tranquilo pra parar assim, eu paro, né? Ainda mais de noite. Se é de dia, tranquilo, aí o cara para até na beira do asfalto aí, né? Mas de noite é complicado, né? De noite é complicado. Aí vamos indo aí. Vai que bora. E aí, né, e também queria agradecer, né, a toda a gurizada aí que se prontificou, eles estavam esperando mesmo ali, que nem eles, um saiu do serviço, né, foi direto lá pra cuidar nós cruzar aí, e, então, tipo, a gurizada aí, ah, Deus o livre, né, sem palavras, né, só agradecer mesmo. Um deles agora não fugiu o nome, eu sei que um era o Igor, né, o Igor, é, e aí, agradecer mesmo, só agradecer, né? Bem, é massa, hein? Tipo, que nem eles vieram ali gravando tudo, nós andando com o caminhão. E aí, ah, reposta lá, não sei o que. É massa, porque, tipo, querendo ou não, eu já vivi tudo isso aí que eles estão vivendo, né? Até chegar aí, de gravar caminhão, coisa arada, isso aí. O cara passa, né? Quem gosta, ele gosta. Não adianta. E aí, vamos indo aí, daqui a pouco mais vamos cruzar em Itajaí. Bora, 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 bora. É, tamo indo aí, né, Guzada? Bora que bora. Tá bom? E vamos acompanhando nós aí agora. E mais uma vez, só agradecer, né, a toda a Guzada aí. Tá bom? Bora, bora, né, Guzada? Tamo aí no pedágio. As guriaiá. Isso agora. Tchau! Marcelão! É os guri. Tamo indo aí, né? Bora que bora. Bora, bora, gurizada. Já vamos começar a subir a serra aí, ó. Olha aí, ó. Pense, né? Olha aí a noite como é que tá. Guri, né? Deu uma firmadinha aqui agora. Tava falando que pegou horário. Acho que eu vou até lá, né, gurizada? Até lá. Tem que fazer. Bora que bora, né? Vamos indo aí. Aí, gurizada. Tamo subindo a serra. É nada. Bora que bora, né? Já subimos um poucado, hein? Olha, tamo indo. Vai pegarzão lá. Top, cara. Tamo indo aí. Aí, já peguei a lateral. Sentido agudo do sul, né? Falei que pegou horário lá, daí ele me explicou mais ou menos como é que era, né? Aí tamo indo aí, ó. Já pegamos aí a lateralzinha, agora vou fazer o viaduto, ó. Olha. Não tem o que fazer, né? Bora que bora. Olha.
Jacuí. E daí a gente desvia Curitiba, né? Aí atalha por aqui, ó. Aí não precisa ir lá e voltar. Bora. Olha, já sentiu. Olha, parece Rio Grande Amado, né? 14 graus agora. Meu, vou até fechar o vidro aqui que eu tô morrendo de frio já. Olha. Tamo indo. Bora que bora. Aí tá. Pensa numa cidade de primeira, né? Botou a segunda, terminou a cidade. No caos. Ah, louco. Ai, ai. Quebra-molas e coisaradas e tendel e tiruru. Ó, tem um rapaz lá em cima, lá da... de prédio lá. Vamos indo aí. Aí, grada, pensa numa cidadezinha, né? Aí, ó, parece um troço estilo Texas, né? Meu Deus do céu, aí, ó. Bota a graça, cidadezinha bem pequenininha. Tem um posto aí, ó. De Brap, no caos. Aham. Olha aí, ó. Mate, estamos chegando na cidadezinha. Aí, ó. Não, é aqui ainda, né, guisado? É aqui. Tô mostrando pra vocês a cidadezinha. Ó, mas tem até um banco aí, ó. Cicobi. No caos. Quebra-mola tem bastante também. Tá movimentada, deu pro horário, ó, 1:04. Ah, é. O pessoal aí é da... Ah, também, sextou, né? Sextou, meus amigos. Aí. Vamos indo. Aí, já estamos chegando quase, ó. Tá, agora tá perto, faltou 4 quilômetros, hein? Bora que bora, né? Chegando aí na casa do Pegoraro. Ai, ai. Vamos indo aí. E aí, guisada, peguei a estradinha de chão aí já, ó. Vai pra casa dele. Acho que tá por aí o galpão. Ai, estamos chegando. Pensa numa chara que eu tô já. E tamo aí, né, guisada? Vamos botar carregar as energias. Vem cá. E ali tá onde? Aí não tem medo, né? Aí, gurizada. Foi lá receber, nós tava perdido. Aí, gurizada. Né? Aí vamos indo, né? Amanhã vamos ver o que nós vamos aprontar aí. Vai dar boa, né? Tá, gurizada. Vamos acompanhando aí.